pela sua ZYL 10.2, Rádio Clube Monte Bonito, a Rádio dos Mineiros. A Rádio dos Mineiros. A Hora do Brasil, um oferecimento da Peixaria do Tainha. 30 anos de dedicação a você. Você quer peixe bom na sua cozinha? Peixaria do Tainha. Temos bagre, lambari, tilápia, traíra e até girino. Peixe bom na sua cozinha. Peixaria do Tainha. Ai, até que enfim terminou o jornal. Meu Deus, quanta notícia ruim, não aguentava mais. Já tomou o seu Jode hoje? Jode é fonte de vitaminas. Faz minerais. Fortifica. Econômico. É qualidade. Jode é qualidade, qualidade, qualidade comprovada. Jode. Está com dor de barriga, desarranjo ou diarreia? Tome Piririzol. Comprovado, solta tudo do seu intestino. Piririzol é comprovado e certificado. Atenção, atenção! Dentro de alguns instantes vai começar a radionovela. Corra e chame a mamãe, a titia e a vovó. Chame toda a família, pois hoje teremos uma história especial em apenas um capítulo. Um capítulo? Ai, eu adoro essas histórias especiais. Qual será a de hoje? Você está ansiosa para saber qual a história de hoje? Então vamos situar você enquanto nossos atores se arrumam aqui no estúdio. A Rádio Clube Monte Bonito fica na rua Jacarandá, número 77. Ai, meu Deus. Fala logo, puxa vida. Qual será a história de hoje? Não vejo a hora de começar a me imaginar dentro dela. Hoje a Rádio Clube de Monte Bonito, a Rádio dos Mineiros. A Rádio dos Mineiros. Vai levar você, minha querida ouvinte, até o Rio de Janeiro de Machado de Assis. Nossa história se passa no ano de 1853. Você vai conhecer a viúva do Brigadeiro, Ipiranga, interpretada por Inês Camil. A narração é de Rita Cavalcante. Antônio Carlos Júnior é Eduardo Galvão. E Maria Olímpia na voz da maravilhosa Muriel Montes. Começaram o rosnado dos amores deste advogado com a viúva do Brigadeiro, quando eles ainda não tinham passado dos primeiros obséquios. Assim vai o mundo, assim se fazem algumas reputações más. E o que parece absurdo, algumas boas. Com efeito, há vidas que só tem prólogo, mas toda a gente fala do grande livro que se lhe segue, e o autor morre com as folhas em branco. No presente caso, as folhas escreveram-se, formando todas um grosso volume de 300 páginas compactas, sem contar as notas. Essas foram postas no fim, não para esclarecer, mas para recordar os capítulos passados. Tal é o método nesses livros de colaboração, mas a verdade é que eles apenas combinavam no plano, quando a mulher do advogado recebeu este bilhete anônimo. Não é possível que a senhora se deixe embair mais tempo tão escandalosamente por uma de suas amigas que se consola da viuvez, seduzindo os maridos alheios, quando na verdade bastava conservar os cachos. Mas que cachos? Maria Olímpia não perguntou que cachos eram. Eram da viúva do Brigadeiro, que os trazia por gosto.
e não por moda. Creio que isto se passou em 1853. Maria Olímpia leu e releu o bilhete. Examinou a letra, que lhe pareceu de mulher e disfarçada. Percorreu mentalmente a primeira linha das suas amigas, a ver se descobria a autora. Não descobriu nada. Dobrou o papel e fitou o tapete do chão. Há dessas ironias do acaso que dão vontade de destruir o universo. Afinal, meteu o bilhete no bolso do vestido e encarou a criada, que a esperava por ela. A madame não vai querer ver o xale? Maria Olímpia pegou no xale que a criada lhe dava e foi pô-lo aos ombros, de fronte do espelho. Achou que lhe ficava bem, muito melhor que a viúva. Cortejou as suas graças com a da outra. Nem os olhos, nem a boca eram comparáveis. A viúva tinha os ombros largos, a cabeça grande e o andar feio. Ela é alta, mas o que é que tem ser alta? Eu também sou. E os 35 anos de idade são 9 a mais do que eu. Este é mais bonito que o outro, não acha? Experimente, madame. Não sei. Ela experimentou 5 xales dos 10 que ali estavam, em caixas vindo de uma loja da Rua da Ajuda. Concluiu que os 2 primeiros eram os melhores. Mas aqui surgiu uma complicação mínima, realmente, mas sutil e profunda na solução. A questão era saber qual dos 2 xales escolheria, uma vez que o marido, recente advogado, pediu-lhe que fosse econômica. Contemplava-os alternadamente e ora preferia um, ora outro. De repente, lembrou-lhe a leivosia do marido, a necessidade de mortificá-lo, castigá-lo, mostrar-lhe que não era peteca de ninguém, nem maltrapilha, e de raiva comprou ambos os xales. Eduardo quer me ver mal vestida, é? Guarde os 2 e embrulhe o restante para mandar de volta. E que a fatura vá para o escritório. Ao bater das 4 horas, era hora do marido. Nada de marido. Nem às 4, nem às 4:30. Maria Olímpia imaginava uma porção de coisas aborrecida. E a janela tornava a entrar. Temia um desastre ou doença repentina. Pensou também que fosse uma sessão do júri. 5 horas e nada. Os cachos da viúva também negrejavam diante dela. Entre a doença e o júri, com uns tons de azul ferrete, que era provavelmente a cor do diabo. Realmente, era para exaurir a paciência de uma moça de 26 anos. 26 não tinha mais. Era filha de um deputado do tempo da regência, que a deixou menina, e foi uma tia que a educou com muita distinção. A tia não a levou muito cedo a bailes e espetáculos. Era religiosa. Conduziu a primeiro à igreja. Maria Olímpia tinha vocação para a vida exterior. E nas procissões e missas cantavas, gostava principalmente do rumor, da pompa. A devoção era sincera, tíbia e distraída. A primeira coisa que ela via na tribuna das igrejas era a si mesma. Tinha um gosto particular em olhar de cima para baixo. Fitar a multidão das mulheres ajoelhadas ou sentadas e os rapazes que por baixo do couro das portas laterais temperavam com atitudes namoradas as cerimônias latinas. Não entendia os sermões. O resto, porém, orquestra, canto, flores, luzes, sanefas, ouros, gentes. Tudo exercia nela um singular feitiço. Eram 5:30 quando o Galvão chegou. Maria Olímpia, que então passeava na sala, tão depressa lhe ouviu os pés. Fez o que faria qualquer outra senhora na mesma situação. Pegou um jornal de modas e sentou-se, lendo com um grande ar de pouco caso. Boa noite, querida. Você me parece zangada? De fato está?
Zangada? Eu? Ah, pareço mesmo zangada, meu esposo. Me perdoe a tardança, mas realmente tem um bom motivo para a demora. Um motivo que você até agradecerá quando souber. Não é preciso. Vamos jantar, que eu estou faminta. Sim, vamos. Falaram pouco. Ela menos que ele. Mas, em todo caso, sem parecer magoada. Pode ser que entrasse a duvidar da carta anônima. Pode ser também que os dois Charles lhe pesassem na consciência. Vou te explicar agora, Demora. Fui a pé ao teatro provisório. Comprar um camarote para essa noite. Davam os lombardos. De lá, na volta fui encomendar um carro. Os lombardos? Sim, canta Jobson. Ah, bailado. Você nunca ouviu os lombardos? Nunca. E aí está porque me demorei. Que é que você merecia agora? Merecia que eu cortasse a ponta desse narizinho arrebitado. Como ele acompanhasse o dito com um gesto. Ela recuou a cabeça. Depois acabou de tomar o café. Tenhamos pena da alma desta moça. Os primeiros acordes dos lombardos ecoavam nela, enquanto a carta anônima lhe trazia uma nota lúgubre. Espécie de requiem. E por que é que a carta não seria uma calúnia? Naturalmente, não era outra coisa. Alguma invenção de inimigas? Ou para afligi-la? Ou para fazê-los brigar? Era isto mesmo. Entretanto, uma vez que estava avisada, não os perderia de vista. Aqui, acudiu-lhe uma ideia. Vamos convidar a Ipiranga? Aposto que ela ficaria encantada. Não. O carro só tem dois lugares e eu não hei de ir na boleia. Maria Olímpia sorriu de contente. Levantou-se. Há muito tempo que tinha vontade de ouvir os lombardos. Bom, então vamos aos lombardos. Tra-la-la. Uma hora depois, voltou vestida. Galvão, quando a viu pronta daí a pouco, ficou encantado. Minha mulher é linda! Ah, Eduardo, vai amarrotar o vestido. Me deixe. Já chegou o carro? Entraram no carro e seguiram para o teatro. E quem é que estava no camarote contigo ao deles? Justamente a viúva e a mãe. Esta coincidência, filha do acaso, podia fazer crer algum ajuste prévio. Maria Olímpia chegou a suspeitá-lo. Mas a sensação da entrada não lhe deu tempo de examinar a suspeita. Toda a sala voltava-se para ela. E ela bebeu, a tragos demorados, o leite da admiração pública. Demais, o marido teve a inspiração maquiavélica de lhe dizer ao ouvido. Antes a mandasse convidar. Ficava nos devendo o favor. Qualquer suspeita cairia diante destas palavras. Contudo, ela cuidou de não os perder de vista e renovou a resolução de 5 em 5 minutos, durante meia hora. Até que, não podendo fixar a atenção, deixou-a andar. Lá vai ela, inquieta, vai direto ao clarão das luzes, ao esplendor dos vestiários, um pouco à ópera, como pedindo a todas as coisas alguma sensação deleitosa em que se espreguisse uma alma fria e pessoal. E volta depois à própria dona, ao seu leque, às suas luvas, aos adornos do vestido, realmente magníficos. Nos intervalos, conversando com a viúva, Maria Olímpia tinha a voz e os gestos de costume, sem cálculos, sem esforço, sem ressentimentos, esquecida da carta. Justamente nos intervalos é que o marido, com uma discrição rara entre os filhos dos homens, ia para os corredores ou para o saguão pedir notícias do ministério. Comprei os dois xales, Ipiranga. Pareciam ter sido feitos para mim. Eu imagino, minha amiga, se o brigadeiro não tivesse falecido e me deixado obrigada a usar preto para sempre, eu me deleitaria com tanta beleza em Ponta Cruz. Juntas saíram do camarote e atravessaram os corredores.
A modéstia com que a viúva trajava podia realçar a magnificência da amiga. As feições, porém, não eram as que firmou quando ensaiava os xales de manhã. Eram engraçadas e tinham um certo pico original. Os ombros proporcionais e bonitos não contavam 35 anos. Mas 31 nasceu em 1822, na véspera da independência. Tanto que o pai, por brincadeira, entrou a chamá-la Ipiranga. E ficou esta alcunha entre as amigas. Demais, lá estava em Santa Rita o assentamento de batismo. Uma semana depois, recebeu Maria Olímpia outra carta anônima. Faz a senhora muito mal em andar em certas companhias. Mas as minhas companhias são sempre as mesmas. Vieram outras, uma por semana durante 3 meses. Maria Olímpia leu as primeiras com algum aborrecimento. As seguintes foram calejando a sensibilidade. A senhora está sendo uma tonta nas mãos de certas amigas que não são amigas de veras. Já se perguntou o motivo da demora do senhor, seu marido, a chegar para o jantar? Não havia dúvida que o marido demorava-se fora. Muitas vezes ao contrário do que fazia antes. Ou saía à noite e regressava à tarde. Mas, segundo dizia, gastava o tempo no Westerland ou no Bernardo em palestras políticas. E isto era verdade, uma verdade de 5 a 10 minutos. O tempo necessário para recolher alguma anedota ou novidade que pudesse repetir em casa. A laia de documentos. Dali seguia para o Largo de São Francisco e metia-se no ônibus. Tudo era verdade e, contudo, ela continuava a não crer nas cartas. Ultimamente, não se dava mais ao trabalho de as refutar consigo. Lia-as uma só vez e rasgava-as. Venho tentando alertar a senhora, pois sou uma pessoa amiga que não gosta de injustiças. Uma pessoa? Será mulher ou homem? Com o tempo, foram surgindo alguns indícios menos vagos. Pouco a pouco, ao modo do aparecimento da terra aos navegantes. Mas este Colombo teimava em não crer na América. Navegava o que via, não podendo negá-lo, interpretava-o. Depois, recordava algum caso de alucinação. Uma anedota de aparências ilusórias. E nesse travesseiro cômodo e mole, punha a cabeça e dormia. Já então, prosperando-lhe o escritório, dava ao Galvão partidas e jantares. Iam a bailes, teatros, corridas de cavalos. Maria Olímpia vivia alegre, radiante. Começava a ser um dos nomes da moda. E andava muitas vezes com a viúva, a despeito das cartas, a tal ponto que uma destas lhe dizia: parece que é melhor não escrever mais. Uma vez que a senhora se regala numa comborçaria de mau gosto. Mas o que é comborçaria? Maria Olímpia quis perguntá-lo ao marido, mas esqueceu o termo e nem pensou mais nisso. Entretanto, constou ao marido que a mulher recebia cartas pelo correio. Cartas de quem? Eu, senhor? Não sei, não. As cartas simplesmente chegavam. Esta notícia foi um golpe duro e inesperado. Galvão examinou de memória as pessoas que lhe frequentavam a casa, as que podiam encontrá-la em teatros ou bailes, e achou muitas figuras verossímeis. Em verdade, não lhe faltavam adoradores. Cartas de quem, hein? Durante 7 dias, passou uma vida inquieta e aborrecida, espiando a mulher e gastando em casa grande parte do tempo. No 8º dia, veio uma carta.
Pra mim? Não, é para mim. Parece... deixa eu ver... a letra de Mariana ou Lulu Fontoura. E você não vai abrir? Não, agora não. Mas pode ser uma notícia grave. Leia! Maria Olímpia leu a carta e dobrou-a, sorrindo. Ia guardá-la quando o marido desejou ver o que era. Você sorriu? Há de ser algum epigrama comigo. Qual? É só um negócio de moldes. Mas deixa ver. Pra quê, Eduardo? Que tem. Você que não quer mostrar, por algum motivo há de ser. De cá. Não, é uma bobagem. Sou seu marido e quero saber das suas bobagens. Não acredito que seja realmente do seu interesse. Qualquer coisa sobre você me interessa. Pois muito bem. Leia, não queria mostrar essa, assim como não mostrei outras que tenho recebido e botado fora. São tolices, intrigas, que anda fazendo pra... quer saber? Leia. Leia a carta. A senhora anda com a viúva sem saber que também pode ficar manchada como ela. Ipiranga é uma mulher vil, sem escrúpulos, que está se valendo de vossa ingenuidade e bondade para se aproveitar do seu marido. O doutor Galvão foi enveredado por aquelas rendas negras como um polvo que envolve entre os tentáculos a presa fácil. Enquanto Galvão abriu a carta e deitou-lhe os olhos ávidos, ela enterrou a cabeça na cintura para ver de perto a franja do vestido. Não o viu empalidecer. Vendo-lhe ao contrário um sorriso, achou que era o da inocência e mudou de assunto. Redobraram as cautelas do marido. Parece também que ele não pôde esquivar-se a um tal ou qual sentimento de admiração para com a mulher. Pela sua parte, a viúva, tendo notícia das cartas, sentiu-se envergonhada, mas reagiu depressa e requintou de maneira afetuosa com a amiga. Na segunda ou terceira semana de agosto, Galvão fez-se sócio do Cassino Fluminense. Era um dos sonhos da mulher. A 6 de setembro, fazia anos a viúva. Na véspera, foi Maria Olímpia com a tia que chegara de fora comprar-lhe um mimo. Era uso entre elas. Comprou-lhe um anel. Viu na mesma casa uma joia engraçada. Uma carreira de flores de diamantes para o cabelo que lhe iria muito bem sobre a testa. Maria Olímpia pensou naturalmente na primeira noite do cassino. E a tia, vendo-lhe o desejo, quis comprar a joia. Mas era tarde. Estava vendida. Ah, titia... eu queria tanto aquelas flores. Ficariam perfeitas em mim, não acha? Claro, minha querida. Mas não havia nada a ser feito. Quem sabe possamos encomendar alguma parecida. Mas nenhuma estaria a tempo, pronta para usar no baile. Veio a noite do baile. Maria Olímpia subiu comovida às escadas do cassino. Pessoas que a conheceram naquele tempo dizem que o que ela achava na vida exterior era a sensação de uma grande carícia pública. A distância era sua maneira de ser amada. Entrando no cassino, ia recolher nova cópia de admiradores. E não se enganou, porque elas vieram. E de fina casta. Foi lá pelas 10 horas e meia... que a viúva ali apareceu. Boa noite a todos. Como o salão está bonito, Maria Olímpia. Estava realmente bela, trajada a primor, tendo na cabeça a carreira de flores de diamantes. Ficava-lhe bem o diabo da joia, com as flores para cima, emergindo do cabelo negro. Toda a gente admirou sempre a viúva naquele salão. Tinha muitas amigas, mais ou menos íntimas, não poucos adoradores. E possuía um gênero de espírito que espertava com as grandes luzes. Certo, secretário de legação não cessava de a recomendar aos diplomatas novos. Coisa vez, Madame Tavares, sexta adorable.
Hoje quase não tenho tido tempo de estar com você. Naturalmente, querida. Não se preocupe, eu compreendo. Ipiranga, você está uma viúva deliciosa. Vem seduzir mais algum marido? O sócio de Eduardo é viúvo, meu bem. Maria Olímpia empalideceu. As cartas estavam erradas. Ela não estava sendo traída, observou junto com a tia, boquiabertas. Ipiranga dançar com o dono do cassino Fluminense. O farfalhar das saias negras pelo salão em breve seriam coloridos. Já que o homem anunciou o noivado com a viúva, Maria Olímpia não podia imaginar que agora não seria mais a rainha da moda e dos eventos todos em que a amiga estivesse. Sentiu-se mal. Mas logo Ipiranga chamou em um passe de mágicas, a viúva transformou-se em madrinha de casamento. Um casamento que a senhora do Galvão terá que engolir. E você ouviu aqui pela ZYL 10.2, Rádio Clube de Monte Bonito, a Rádio dos Mineiros. A Rádio dos Mineiros. A Senhora do Galvão, com as atuações estrelares de Rita Cavalcante, Inês Camil, Antônio Carlos Júnior e a grande Muriel Montes. Na sonoplastia e voz adicional, Jairo Feitosa. Quem vos fala encerrando a nossa programação sou eu, seu amigo de sempre, Carlinho Cavalcante. Boa noite! Emocionante! Eu acabei de fazer uma viagem sem sair do lugar. Decide rápido, menina! Vai dormir! Já vou, pai! Fica aí até tarde ouvindo essas bobagens! Amanhã tem que acordar cedo para o colégio! Fica enchendo a cabeça com essa história! Tu não vai me levar nada! Não desvendado na vida sem trabalhar muito! Ah, pai! Quem foi que disse que não? Afinal, é preciso sonhar. Depois. Quem foi que disse que eu não tinha nada? Eu tinha o rádio ligado.